Que direito eu tenho de virar as costas pra vida? Me diz. Então somos dois. Que é branca por fora e dentro tem a escuridão de quem se liga com o demônio. Quem atira a primeira pedra? Quem atira a primeira pedra? Ninguém toca nela! Que é o amor, onde vai dar? Parece não ter fim. Uma canção cheirando.